Muito bom dia, boa tarde, boa noite, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui na República DG. Sou o Léo Marota, quem você está falando, e hoje eu vim trazer uma notícia aí muito boa pra galera que é entusiasta de tecnologia e tudo mais. Então, o que eu venho trazer hoje é que a antena Starlink está começando a ser distribuída oficialmente por diversas lojas do varejo aqui no Brasil. Ah, Léo, mas isso aí já era vendido diretamente, era só você ir no site da Starlink. Não, irmãos, eu tô falando diretamente, ou seja, você ir no Mercado Livre da Vida, comprar e chegar em menos de uma semana. Eu vou explicar mais um pouquinho ao longo desse vídeo. Eu vou começar explicando pra galera que ainda não sabe o que é Starlink, né? Bom, Starlink é um projeto de internet via satélite aí do tio Elon Musk. Pra quem não tá ligado, ele é dono da SpaceX, tá investindo fundo na exploração espacial e também tá com esse projeto aí pra trazer internet via satélite pro mundo todo. Como que funciona? Resumidamente, são diversos satélites que são lançados periodicamente. Eles vão aí trabalhar numa baixa órbita da Terra e vão trabalhar num sistema muito parecido com o Mesh, né? Todos eles interligados ao mesmo tempo pra aumentar o alcance do sinal e também a qualidade trazendo internet aí pra galera. E pra você utilizar essa internet do Elon Musk, você precisa de uma antena Starlink, que é essa aí que eu tô colocando na tela pra vocês verem. E antes, pra você ter acesso a uma antena dessa, você tinha que acessar o site da Starlink e lá solicitar, né? Fazer um pedido lá e esperar, né? No início tinha uma certa fila que você tinha que esperar, tinha gente que esperava até mais de um mês pra poder receber a sua antena. Eu não sei muito bem como é que tá hoje não, mas pelo que me falaram, essa fila tá um pouco menor, né? Mas bem, sobre a informação que para mim é o principal trazer aqui do vídeo, no último final de semana, né, final de abril de 2024, né, eu tô gravando esse vídeo no início de maio de 2024, simplesmente começou a aparecer no Mercado Livre, com estoque direto da loja oficial Mercado Livre, e tava num baita desconto, né, tava saindo por menos de 1.700 parcelado, e a gente postou lá nos grupos da Desconto em Games, tá aí, Desconto em Games economizando, que você pode acessar aí no link que tá na descrição. Para quem não sabe, nós temos os grupos de oferta, né? E muito espantou a gente porque era um estoque oficial da loja oficial do Mercado Livre, né? E eu fui caçar mais informação para saber se tinham em outras lojas e aparentemente está começando a chegar em outras lojas. Ó, se você vê aqui, ó, na Fast Shop já tá disponível também, né? Uma grande loja do varejo aí com foco em tecnologia. O preço ainda tá um pouquinho alto em relação ao site oficial da Starlink, porém já tá chegando de forma oficial. Salvo engano, na Magazine Luiza também tá para chegar e a gente espera que cheguem cada vez mais lojas. Por quê? Quando a gente tem um tipo de produto sendo disponibilizado por diversas lojas, tem aquela questão da concorrência, né? Ou seja, quem tiver o melhor preço e melhores condições de envio, vai ter a preferência do cliente. É isso que o varejo busca o tempo todo, por isso que a gente tem diversas lojas aí conhecidas no mercado. E esse tipo de produto, que antes era vendido por apenas um canal ou importação, agora tá sendo disponibilizado por mais canais, ou seja, vai ficar mais simples para você adquirir a sua. Ah, Léo, mas por que eu vou adquirir uma internet via satélite hoje em dia? Tenho fibra ótica em casa, meu irmão. Você já parou pra pensar no tamanho que é o país que você mora? Pois é, cara, o Brasil tem uma extensão de terra gigantesca. E os grandes centros urbanos não representam a realidade da totalidade do país, né? Da realidade da galera que mora no Brasilzão aí dentro aí, que é o jeito que eu chamo. Disponibilizar a comunicação, né? O acesso à informação é difícil no país todo. Os grandes centros urbanos hoje em dia têm uma facilidade, mas até mesmo aqui em BH tem alguns bairros que nem pega sinal de celular, pra vocês terem ideia, muito menos fibra ótica. Agora imagina nos menores centros mais afastados dessas regiões centrais do país, assim, ou até mesmo interiorzão mesmo. Então ter internet via satélite é uma opção muito boa, tanto para uso cotidiano, né, a galera ter acesso à informação propriamente dita, quanto também para trabalho. A gente pega aí grandes agropecuários ou latifundiários, sei lá como é que chama esse tipo de coisa, às vezes para ter uma automação, aumentar o nível de tecnologia do seu plantio, esse tipo de coisa, agropecuário, ou até mesmo a troca de informação mais rápida entre os maquinários, ou até mesmo o acesso à informação dessas pessoas interior, é uma grande alternativa você ter acesso a isso via satélite. Ah, Léo, mas como é que funciona a questão da qualidade, né? Bom, nós temos um membro aqui na Desconto em Games e na República DG que ele tem a Starlink, né? Ele estava morando numa região rural e fez o uso aí da Starlink. Já tem bastante tempo que ele adquiriu e no início ele falava que passava por bastante oscilação, né? O ping, para quem não sabe, é o tempo que demora da sua informação vir do servidor
passar, chegar até você e ser enviado de volta, né? A latência. Ele falou que a latência era muito instável antes e que tinha uma latência até relativamente alta, vamos supor, se você quisesse jogar esse tipo de coisa. Mas ele falou que nos usos mais recentes trouxe uma certa estabilidade a mais e também melhorou a qualidade da latência e tudo mais. Eu creio que isso é devido à quantidade de lançamentos que vem ocorrendo, né? A gente vê periodicamente sendo lançados novos satélites, né? Ou seja, mais satélite trabalhando em conjunto, mais qualidade de sinal, né? A gente vai ter menos riscos de ter perda de sinal. Sobre a questão dos lançamentos aí de satélites da Starlink, teve até um tempo atrás que viralizou a galera olhando pro céu e tava tendo aquela fileira de luzes no céu. O pessoal tava falando até que era alien e tudo mais, né? Vou deixar a imagem aí na tela. Mas não, eram novos satélites Starlink que estavam sendo lançados. Salvo engano, tem até algum aplicativo, eu não vou lembrar o nome aí, mas numa pesquisa rápida aí você vai encontrar. E nesse aplicativo ele fala quando que vão ser lançados novos satélites Starlink, em qual região, e aí você pode ver direitinho como que funciona. Eles vão enfileirados, assim, é bem bonito de ver. Aí de repente eles vão e tomam suas direções e cada um vai para um lugar. Sobre a questão do alcance de sinal, eu vou mostrar para vocês diretamente aqui do site da Starlink, né? A gente tem aqui aonde está disponível esse sinal Starlink, e aqui no Brasil a cobertura é praticamente completa, tá? A gente só tem algumas regiões aqui no Amazonas que estão em lista de espera, mas a expectativa de expansão até 2024. Então, basicamente, você vai ter acesso à internet no país todo. Igual eu falei para vocês, né? Os grandes centros urbanos, a gente tem sim acesso fácil à informação. Agora, você imagina uma zona rural lá no Mato Grosso e tudo mais, numa região de selva lá no meio da Amazonas, a informação pode se tornar acessível através aí da disseminação, tanto do sinal quanto também agora tendo o estoque localizado desse produto aqui no Brasil. Igual eu tava falando para você, é importante sim ter esse tipo de produto. Quanto mais lojas tiverem esse produto, quanto mais lojas fornecerem esse produto, é melhor para o consumidor, né? A gente tem aí diversas promoções que acontecem, as disputas de espaço entre essas lojas que querem ter a fidelidade aí dos seus consumidores. Então a gente pode esperar sim preços mais atrativos, e eu vou deixar o link aqui na descrição de algumas lojas que eu achei até o momento onde você pode adquirir a sua. Lembrando que assim que chegar em mais lojas, vamos disponibilizar também na descrição e também vamos publicar lá nos grupos sempre que tiver uma oferta. Então, se você tá caçando desconto aí na Starlink, ou então tá procurando jogos com desconto, consoles, etc., acesse os grupos da Desconto em Games ou Economizando para você economizar de verdade. Fechou? Bom, galera, eu acho que é isso. Espero que você tenha gostado do vídeo. Conta pra gente aí o que você achou dessa notícia, se você já utilizou essa tecnologia, se você tem dúvidas sobre essa tecnologia, deixe seu comentário. Não esquece de deixar seu like também, não. Agradeço sua atenção até aqui. Um grande beijo no popô. Até a próxima.